O Colégio Objetivo realizou nesta semana uma aula diferente para servir de reflexão aos seus alunos. A professora Fernanda resolveu reunir no mesmo ambiente os alunos e seus parentes, mães, avós e avós, com o intuito de promover um encontro de gerações, para mostrar como as coisas mudaram de uns tempos para cá. Muito interessante a aula de hoje. O grupo está de parabéns com o que eles fizeram, porque eu acho que esse resgate de encontro de gerações, saber como era antigamente e como que é hoje, ensina a criança a ter um direcionamento melhor. Porque hoje ela acha muita coisa pronta e não sabe de onde veio. Fui convidada para um evento que eu achei maravilhoso, me levou de volta ao tempo. Gostei demais, foi muito, muito proveitoso para as crianças e para mim também, que eu já tinha esquecido de muita coisa que eu ouvi de outra avó, de outras mães, de mães também. Então, a iniciativa de vocês foi excelente. Estão de parabéns. Eles foram muito participativos. Eles ouviram com muita atenção, eles perguntaram, eles questionaram coisas que não entendiam, viram objetos usados em épocas passadas que eles nunca tinham tido acesso, entenderam que a modernidade é uma coisa do mundo que eles estão vivendo agora, mas que tiveram outras gerações com muita dificuldade de vida. Foi bem legal esse encontro. Para mostrar como as coisas mudaram muito de uns tempos para cá. Hoje em dia, as coisas para a juventude estão mais fáceis de ser alcançadas. E a aula especial Mudança de Gerações trouxe a ideia de que antigamente existiam outros meios de se divertir, se distrair e aprender. Achei bem legal, eu estava querendo que ela viesse porque ela conversa bastante comigo sobre a história de antigamente. Achei bem legal para saber como era a vida no passado de Dalsa ter visitado minha escola. Foi assim um encontro delicioso, as experiências foram várias, as histórias contadas, eu acho que todos cresceram, alunos cresceram, os convidados cresceram e eu também como professora, foi muito bom. Achei que a professora fez uma boa iniciativa, tipo, a gente pode conversar sempre como foi antigamente, eu gosto de escutar, eu espero que todo mundo goste e também de saber um pouquinho mais de antigamente. Antigamente era tudo mais difícil, né? Hoje tá tudo fácil, né? Antes era os banhos, era diferente, televisão, telefone, tudo era mais difícil. E com essas experiências sendo compartilhadas, acaba sendo um modo de passar uma mensagem para os alunos do colégio. Um momento que vai ficar marcado na vida deles, ajudando-os a recompensar como é sua própria vida. Eu achei muito importante estar aqui hoje. Os alunos, maravilhoso. A professora também eu achei excelente, muito atenciosa. E praticamente não tem muito o que falar, porque o que a gente queria explicar para eles, a gente conseguiu pelo menos um pouquinho. O respeito com os professores, com os mais velhos, como que acontecia as coisas no passado. Eles ficaram todo atencioso, assim, olhando, prestando atenção no que a gente estava contando. Então, foi muito importante estar nesse dia aqui hoje, com a Maria Luísa e com os amiguinhos delas de sala. Foi muito bom. O importante numa aula como essa é a criança ter o contato direto com as histórias, saber que outras pessoas viveram isso. Para ela é constatar uma realidade, porque apenas falar não tem muito sentido. Quando ela vê, quando ela pega, quando ela discute o problema, ela começa a enxergar com mais clareza. Isso é muito importante para as crianças. Eu acho só que é uma coisa boa que todo mundo pudesse fazer, né? Trocar experiências, conviver com outras gerações e aprender a valorizar gerações da família, isso é muito importante em qualquer relação.